Gulag mal kam er gleich. Braço,
praticamente. É aqui, né? Escuro. Eu vou ver até quando filma. Eu coloquei na menor resolução. Se a mãe fizer alguma barbeiragem, tá gravando. Olha onde o carro vai entrar. Ô louco, olha o espacinho que o carro entra.
tá cheio. Tudo cheio. Mas vai botar lá no outro lado. Devia ter saído por aqui, daí a entrada lá. Bateria já tá acabando. Hoje não dá pra ver o notebook, tá nublado. Acabou.